Alô pessoal, muito boa noite de sábado. A gente tem uma novidade para mostrar aqui nas lojas Única. A partir de agora, a gente vai começar a andar pela loja e mostrar algumas atrações. No programa de hoje, tudo por partes, viu pessoal? No programa de hoje, nós vamos mostrar justamente, tá muito em alta, as corridas, as caminhadas. Pessoal que aproveita aí as ruas de Itapes, que são bem planas, para justamente praticarem exercício no final do dia, no final de semana, e as lojas Única estão realmente com uma linha exclusiva aqui na cidade de Itapes, aqui na região, para as corredoras, para quem anda de bicicleta e para quem gosta de fazer caminhada. A partir de agora, a gente vai estar mostrando para vocês. Tudo da marca Alten, uma das marcas mais reconhecidas do esporte brasileiro. Para quem quer correr, ir na academia ou fazer aquela caminhada de fim da tarde. Você já sabe, passe agora mesmo na Loja Única. Voltando, obviamente, das lojas únicas, circulando aqui pelo centro de Itapes. E claro, né? Não tem como ir nas lojas únicas, meus grandes amigos Grazi e Maiara, e não vir com a sacola cheia. Afinal, nesse clima de corrida, caminhada, todo mundo nesse clima fitness, não tem como não aproveitar as novidades que as lojas únicas estão proporcionando, não só para o Itapense, mas também para todos os moradores, veranistas e turistas que estão circulando neste momento na cidade de Itapes. Estamos aqui diretamente da Única, no centro de Itapes, e vamos mostrar a coleção Primavera-Verão. Essa polo aqui, por exemplo, você encontra ela por cerca de R$ 80, com ótimas condições de pagamento, em 6 vezes sem entrada. Esse chinelo aqui da Mormai, por apenas R$ 40, você está levando com as melhores condições de pagamento, tudo em 6 vezes sem entrada. E você já sabe onde deve passar aqui em Itapes, na região, nas lojas Única, onde você pode levar essa camiseta e também essa bermuda. Melhore sua alimentação e tenha mais qualidade de vida. Marque agora mesmo uma consulta com a nutricionista Letícia Almeida. Agendamentos, ligações pelo WhatsApp 996950725. Chegue no seu peso ideal com saúde e boa alimentação. Procure a nutricionista Letícia Almeida. A partir de agora, quem sofre com dores nas costas, dores na coluna e dores de cabeça pode procurar o quiropraxista James Bauer. Ele está anunciando um novo consultório e vai funcionar diretamente no Pontal Center prédio, ao lado do Parador Pub, na rua do Ministério Público e do Fórum. Passe agora mesmo e marque uma consulta, anote o telefone e o WhatsApp 996778480.